nome de Jesus. Glória a Deus. E as palmas lá ao Senhor. Jesus está na casa, amém, igreja? Você veio aqui para adorar, adora Ele. Você está presente nesta noite, aleluia. Em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor, amém, Jesus. Eu falo do povo de Deus, com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Quem souber me ajude, amém? Terra de mistério é essa, meu irmão. Vai cortar todo o laço através da oração.
No céu estarei,
está Jesus também, que estende as suas mãos sobre nós dali. Sei assim que por mim Cristo vela aqui, a face adorada de Jesus verei. No céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. Entre as ondas estou sem luz, quase a perecer. Meu piloto é Jesus, pode me valer. O meu barco guia bem pelo bravo mar. Se Jesus me conduz, posso sossegar. A face adorada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. As palmas logo no nome santo do Senhor. Número 305. Aleluia, Jesus. Soldados somos de Jesus, e campeão do bem da luz. Nosso exército de Deus, batalhamos pelo céu, cantando vamos. Ouve pecado e seu poder, a batalha ganha está, a vitória Deus nos dá. Breve vamos terminar a batalha, que batalha aqui. E pra sempre descansar, com Jesus vale aí no céu, todos os que são fiel ao bom capitão, hão de receber laurel. Levai o escudo, fim da fé, pois a peleja dura é, mas promessas temos nós, de jamais lutarmos só. A flecha do mal não temer, a batalha, que batalha aqui, e pra
como galardão. Se alguém cansado se encontrar, tem forças para pelejar. O Senhor quer te ajudar a vitória. E da salvação falai, almas ao Senhor levai. Breve vamos terminar a batalha aqui, batalha aqui. Agradeço a minha oportunidade, as palmas do nosso Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém, igreja. Aleluia. Breve, aleluia, vai terminar a batalha. Aleluia, nós iremos encontrar com o Senhor nas nuvens. Aleluia, para estarmos juntos na glória, adorando, dizendo que Ele é santo. Santo é o Senhor dos exércitos. Adore o Senhor nessa noite, porque vale a pena adorar a Ele. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Igreja, foi lida uma palavra no início desse culto, que se encontra no Evangelho de São Mateus, capítulo de número 25. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, que vai dizer, aleluia, acerca da parábola das 10 virgens. Aleluia, louvado seja Deus, aleluia, ao bom Senhor, aleluia, vai nos relatar a sua palavra, aleluia, que um certo dia ele estava ensinando na sinagoga, louvado seja Deus, e agora algum dos seus discípulos pergunta para ele: mas Senhor, quando será esse dia em que a igreja será arrebatada, em que e como será, aleluia, aquele lugar? E aqui nós temos uma parábola, aleluia, louvada acerca de Deus. Ele vai nos dizer: os céus será, aleluia, como as 10 virgens que tomando as suas lamparinas, louvado seja Deus, aleluia, foi se ao encontro do esposo. Louvado seja o nome do Senhor. A Bíblia vai nos dizer, aleluia, que em sua trajetória, aleluia, quem sabe elas vão caminhando, aleluia, como nós nesses tempos, aleluia, nós caminhamos, a luta vem, a prova vem, quem sabe a luta veio para elas, a dificuldade veio também, mas a Bíblia vai nos dizer que tardando o esposo, a Bíblia vai nos dizer, aleluia, que tardando ele, aleluia, todos os que deixaram e adormeceram e dormiram profundo sono, aleluia, mas a meia-noite a Bíblia nos diz, aleluia, que houve sim o clamor, aí vem o esposo, aleluia, louvado seja Deus. A Bíblia diz que aquelas, aleluia, louvado seja, se levantaram todas, mas a Bíblia também nos diz que as loucas, que quando se levantaram, aleluia, perguntaram, pediram para as prudentes, aleluia, dizendo: dai-nos o vosso azeite, para que? Porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas ela respondendo e dizendo, disse, aleluia, não, porque não há de faltar a mim e a vós, mas ide e comprai a quem vende para vós. A Bíblia diz que ela sai, mas a Bíblia diz que quando ela solta, bate na porta, Senhor, Senhor, abre-nos a porta, mas a Bíblia vai nos dizer que o Senhor responde para ela, aleluia, apartai-vos de mim, que eu não vos conheço, aleluia, aleluia. O que eu entendo é, aleluia, que está para acontecer o arrebatamento da igreja, aleluia. Eu vejo nesta mensagem que quando a Bíblia diz que elas levaram as suas lamparinas, aleluia, eu entendo que as lamparinas estavam acesas, louvado
de mim. Aleluia, Jesus. Esta palavra vai falar acerca do arrebatamento, de um casamento nas pontas da Galileia. Aleluia, ao qual o Senhor convida duas classes. O nosso recepcionista já está com a oportunidade, em nome de Jesus. Deus, louvado seja Deus. E as palmas vamos, Senhor, igreja. É a de mistério, é essa, meu irmão. Só piores e desciões dentro da congregação. Amém. Saudade da igreja, capaz do Senhor. Amém. Amém. Já está conosco o preletor da noite, nosso pastor Marcelo. Como a igreja vai saudar nosso irmão? Seja bem-vindo! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus! Amém, essa é a mesma oportunidade. Aleluia! Amém, igreja! Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor! Aleluia! Deus está presente! Aleluia! Deus está na casa! Deus está no meio da tua igreja! E ela não será na balada! Pode vir, pode o mundo se levantar, mas não vai dar certo, porque Jesus está na casa. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, amém? Vamos ouvir a nossa irmã Thaís, a dona de Deus, com o hino, em nome de Jesus, nessa noite. Louvado seja Deus. Glória a Deus, amém. Louvado, vamos ouvir nossa irmã Danila, a dona de Deus, com o hino, em nome de Jesus. Aleluia, louvado seja Deus. Aleluia, as palmas do Senhor, igreja. A batalha vai começar, a batalha vai começar. Essa terra é de conquista, e o mais valente conosco está. A batalha vai começar, a batalha vai começar. Essa terra é de conquista,
e o mais valente conosco está. Ao Deus que desce para te encher, o vale que passeia perto de você. Com espada de fogo na mão, aguenta tudo lá através da oração. Salve a amada igreja capaz do Senhor Jesus novamente. Amém! Aquele que puder, feche os seus olhos e medite neste hino. Amém? Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo este lugar. Secreto da gente.